Ora, ora. Cervejas e armas. É a minha mercearia favorita. Bom, eu vou entrar aqui e comprar cerveja. Corre do outro lado da rua e compra batata frita. Posso ficar com o troco? Não, idiota. São 10 dólares em vale refeição. Traz meu troco de volta, hein? Pão duro. E qual é a sua, o seu cafajeste ordinário? Ei, qual é a sua? Algum problema, Todd Pick? Eu disse, algum problema? Hã? Hã? Sim, sim, nós temos um problema. Olha, olha, bem aqui, ó, bem aqui. Esse é o seu problema, esse aqui, ó, bem aqui. Tá bom, vamos brincar um pouquinho. Vamos brincar. Vamos ver. Eu disse, algum problema, otário? Hã? Beck é New SS Arm? É melhor se mandarem logo antes que eu provoque um holocausto nuclear bem aqui, seus babacas. Vamos embora, idiota. Vamos ser Hiroshima e Negrosaki. Vai, anda logo. Deixa eu ir. Tem logo que pegar essa merda. Não voltem aqui. Trey, anda logo, vem comigo.